senhores telespectadores. Eu não tenho razão nenhuma para esconder que eu vi aproximar-se o fim deste ano de 98 sem que houvesse uma homenagem, uma grande homenagem à viagem do Vasco da Gama. Como sabem, essa viagem é o próprio argumento dos Lusíadas. É o principal acontecimento da história de Portugal. Bom, os meses passavam, veio o inverno e a primavera, e brilhou o outono e houve a Expo, e nada de homenagens ao Vasco da Gama. Bom, eu hoje sinto-me particularmente realizado, porque a homenagem que era precisa, afinal, foi feita. Não foi feita onde eu gostava que fosse. Bom, eu realmente gostava de ver isto na Expo, não pode ser. Bem, ao menos no centro de Lisboa, que lindo era ver isto no Terreiro do Paço. Bom, mas também não foi. O Terreiro do Paço, bom, é para quem passa por lá. Mas vim encontrar uma evocação dos 10 cantos dos Lusíadas aqui no Extremo Oriente, no Jardim de Camões. Bem no chão estão imagens alegóricas de cada um dos 10 cantos. Como é que foram fazer essas imagens? Também isso foi bonito. Sabem que morreu há poucos meses um dos grandes ilustradores portugueses que até hoje existiram, para mim é um dos maiores, é o Lima de Freitas. O Lima de Freitas é realmente prodigioso, tinha uma capacidade de evocação poética incomparável. Bom, e ele, numa edição dos Lusíadas, é esta edição que eu tenho aqui, eu acho que não me fica mal dizer que é uma edição do Círculo dos Leitores, e eu estou com um exemplar na Biblioteca de Macau, e o prefácio é do meu querido antigo professor Hernani Cidade. Isto foi ilustrado por desenhos lindíssimos. Logo o primeiro canto tem Vênus. Vênus, como sabem, Vênus foi quem, segundo Camões, tornou possível a viagem dos portugueses, porque os deuses estiveram divididos. Quero dizer que para Camões, os deuses são as forças políticas. Há sempre a força do não e a força do sim. Bom, esta gravura mostra a força do não, cá está ele, o vácuo, que não quer que os portugueses cheguem ao Oriente, porque diz ele, os meus feitos no Oriente esquecidos serão se lá chegar a Lusitana gente. E ele tinha conquistado o Oriente, mas é claro, há a Vênus, e a Vênus que está aqui diz que sim, diz que quer que os portugueses consigam chegar ao Oriente. E porquê? Quer porque a Vênus, para o Camões, era latina. E quando os portugueses falam, Vênus lembra-se da sua língua de infância, do seu doce latim. Ao ouvir os portugueses, ela até imagina, com pouca corrupção, que é latina. Ora bem, o que é que fizeram aqui em Macau? Estas imagens do Lima de Freitas deram-nas a um artista ilustre, o Jorge Estrela. O Jorge Estrela transformou isto num desenho de calceteiro. Está ali o desenho do calceteiro. E depois, calceteiros asiáticos, pegando em pedra branca e preta vinda de Portugal, puseram aqui no jardim a Vênus a proteger a navegação portuguesa. O segundo canto é a visita do rei de Melinde. Lá vem ele,
acompanhado de nobres do reino e de senhores, vem de ricos vestidos adornado, segundo os seus costumes e primores. Mas o terceiro canto marca um dos episódios centrais dos Lusíadas, a morte da rainha Inês de Castro. A leitura não é inteiramente fácil, mas todos veem ali a espada. É a espada dos brutos matadores. Os brutos matadores mergulham a espada no colo de alabastro que sustinha as obras com que amor matado tinha aquele que depois a fez rainha. Esta forma do Camões de aludir aos peitos de Inês, as obras com que amor matou de amores aquele que depois da fez rainha, é realmente extremamente significativa. Os Lusíadas vão contando a história de Portugal até que chega ao tempo do rei Dom Manuel. E o rei Dom Manuel tem um sonho. Está profundamente adormecido quando vê aparecerem-lhe dois gigantes que são, estão além, o Indo e o Ganges, representam a Ásia, e os dois gigantes estão a dizer-lhe: é tempo já que mandes a receber de nós tributos grandes. E é assim que Dom Manuel manda Vasco da Gama a caminho da Índia. Canto quinto. O gigante Adamastor. Aí está ele, o gigante Adamastor, com um tom de voz nos fala, horrendo e grosso, que parece sair do mar profundo. Arrepiam-se as carnes e os cabelos a mim e a todos, só de ouvi-lo e vê-lo. Todos os cantos dos Lusíadas estão representados. O sexto, aquele é o sétimo, este é o oitavo, o nono. Eu não tenho tempo para os mostrar a todos e paro aqui no décimo. O décimo é o homem ao leme. Os portugueses acabaram por fim a sua grande viagem e vão agora a entrar no estuário do Tejo. Eu acho que quem vai ao leme é o próprio Luís de Camões, e as palavras que ele nos diz são as que escreve nos Lusíadas: não mais, musa, não mais, que a lira tenho destemprada e a voz enrouquecida. Não é do canto, não, mas de ver que venho falar a gente cega e endurecida. O favor com que mais se acende o engenho não dá à pátria, não, que está metida no gosto da cobiça e na rudeza de uma austera, apagada e vil tristeza. Senhores telespectadores, todos sabem que estes programas são gravados com uma certa antecedência. Ora bem, eu estou a gravar estas palavras no dia 9 de novembro de 1998. E já viram, isto aqui
tem qualquer coisa que não é Lisboa. Realmente não estou a falar em Lisboa. Estou-lhes a falar em Macau, diante daqueles penedos. Aqueles penedos são a Gruta de Camões. Foi ali que Camões passou 3 anos da sua vida. Mas o que eu lhes queria dizer é que esta manhã todos os portugueses de Macau, logo às 8 da manhã, ligaram a televisão. Ligaram a televisão ansiosos para saber, afinal, o que é que aconteceu. Sim ou não? Sim ou não? Bom, depois lá vieram os resultados. Não vou dizê-los, já lá vão 20 dias, toda a gente até já os esqueceu. Pois foi, claro, o não ganhou. 2,5 milhões de portugueses disseram que não. E o sim teve 1,5 milhão. Isto, números redondos. Nesta altura, eu ainda continuo a ouvir Lisboa. Estou a ouvir muitos comentários dos políticos. O que é que quer dizer não? Isto tem esta significação? Oh, meu Deus, então vocês não veem. É preciso não conhecer o povo português. O povo disse não, por uma razão muito simples. Somos um povo conservador que não gosta de novidades. A palavra exata nem é conservador, é misoneísta. Misoneísta quer dizer ter o horror da coisa nova. O português foi sempre isso. Não gosta de coisas novas. E, portanto, vinha aí regiões e, claro, e disseram que não. Qualquer pessoa, qualquer bom político podia ter previsto isso. Portanto, o que é preciso agora meditar não é sobre a razão porque 2,5 milhões disseram não. É as razões porque o tal 1,5 milhão disse sim, sim. Esse 1,5 milhão quereria mesmo aquelas regiões que a lei propunha? Tenho muitas dúvidas. Sem dúvida, esse 1,000,000 que disse sim porque achava que as coisas assim não estão bem. Não estão bem. E porquê é que não estão bem? Não estão bem porque na resolução dos assuntos públicos há muita demora no comportamento dos funcionários, há muita preguiça, há alguma negligência, há um grande deixa andar, há um grande, olha, isso não é comigo, eu não tenho nada com isso, há um, depois se vê, amanhã também é dia, deixa para lá. A nossa organização administrativa está por dentro cheia desse caruncho. É um ritmo de não fazer. E é um ritmo que, evidentemente, a todos prejudica. Eu, aqui em Macau, estou-lhes a falar diante, estou-lhes a falar num lugar sagrado, diante da morada de Camões. E é invocando toda a sacralidade desse lugar que vou dizer estas palavras. Somos um país que já tem 9 séculos de história. Somos um país com cabelos brancos. Somos um país que já não pode perder tempo. Como sabem, quando os portugueses chegaram aqui, deram à cidade um nome muito bonito. Cidade do Santo Nome de Deus de Macau. Bom, isto vem realmente daquele templo à deusa Amá. Porto, dizia-se Caô, portanto o porto de Amá era Amá Caô, e os portugueses disseram Cidade do Nome de Deus de Macau. É bonito, mas se fosse eu o padrinho da cidade, tinha-lhe dado um nome diferente, tinha-lhe chamado Entroncamento. Bom, entroncamento, como sabem, em Portugal chamamos entroncamento ao lugar onde se cruzam 2 linhas, onde entroncam 2 caminhos.
também chamamos entroncamento àquela cidade, onde aparecem, onde os pepinos são do tamanho das abóboras e onde as ervilhas são maiores que as favas. Bom, esses fenómenos do entroncamento, mas não era por isso. É porque realmente aqui se encontraram a linha do Oriente com a linha do Ocidente. Ainda hoje, quem visita a cidade nota isso de uma forma muito sensível. Por isso, esta cidade devia realmente ser declarada Património da Humanidade. O entroncamento do Oriente com o Ocidente. Há dois nomes que revelam isso de uma maneira muito vigorosa. O nome do século XVI, de um grande poeta português, Luís Vaz de Camões. Outro nome já do nosso século, do século XX, o doutor Sun Yat-sen, o fundador da República Chinesa. Ambos estão ligados a Macau. Sobre o Sun Yat-sen não há dúvida nenhuma, lá está a casa dele, o consultório, o hospital onde ele trabalhou. Sobre Sun Yat-sen, ninguém põe dúvidas de que o seu destino esteve ligado a Macau. Bem, sobre Camões, há quem diga que não. Que não, que isso é uma lenda. Ora bem, as grutas veem os penedos, segundo uma tradição que vem desde há muito tempo. Camões, que não teria podido fazer uma casa, nessa altura os europeus não podiam fazer casas aqui, teria estabelecido a sua habitação debaixo destes penedos. Que provas é que há para dizer que Camões viveu em Macau? Primeiro, ao primeiro biógrafo, que é o Pedro de Maris, que escreve poucos anos depois dele ter morrido, e que diz terminantemente que ele esteve em Macau, que aqui ganhou dinheiro e que era, até diz que era um grande jogador. Ora bem, porque é que o Maris ia inventar isso? Mas há mais. Os mais antigos cancioneiros, olha, o cancioneiro de Madrid, diz que ele escreveu aquele poema famosíssimo sobre os rios que vão, quando ia para a China. O cancioneiro do Cristóvão Borges, que é de 1578, ora, o Cristóvão Borges era um grande, era um juiz, um corregedor, na cidade de Lisboa, portanto conhecia perfeitamente a vida do Camões. Pois o Cristóvão Borges também diz que esse poema foi escrito, e ele não diz que era quando ia, mas quando vinha, mas no fundo é tudo a mesma coisa. Há o agradecimento do próprio Camões ao conde de Redondo por o ter nomeado para um lugar, ora, a gente nunca se falou noutro lugar que não fosse este lugar de Macau. Mas há Camões a dizer nos Lusíadas que naufragou na foz do rio Mekong. O rio Mekong é uma escala obrigatória dos navios que navegam da Índia para Macau. Há até o nome destes penedos. Estes penedos, num documento do princípio do século XVII, documento de propriedade dos jesuítas, chamam estas pedras os penedos do Camões. Reparem que são, pelo menos, seis provas fortíssimas a confirmar uma tradição de séculos. Eu acho que, perante isto, só ou com muita ignorância ou com muito feitio de contrariar, é que se pode continuar a dizer que a estadia de Camões em Macau não passa de uma lenda. Aqui em Macau as coisas andam muito mais depressa. Eu vou-lhes dar alguns exemplos. O que está diante de nós
é o novo Centro Cultural de Macau. Pensem nisto. Até o chão para o fazer, teve de ser inventado. Isto era o estuário do Rio das Pérolas. Fizeram o chão, o edifício começou em 96 e vai ser inaugurado no próximo mês de março. São 44 mil metros quadrados, trabalham aqui trabalhadores de 5 nacionalidades. A obra, que aliás é lindíssima, é de um arquiteto português. Bom, isto mostra que também podemos fazer depressa e bem. O ritmo da construção em Macau é realmente surpreendente para um europeu. Reparem num prédio daqueles. Aquilo foi feito ao ritmo de um pavimento por semana. Ele tem 3 andares, mais 2 estacionamentos, 13 e 2, 15, 15 semanas. Naturalmente, estou a exagerar um pouco, porque é claro, há sempre o problema das fundações. Mas significa que em 6 meses põe-se em pé uma casa assim. Mas o exemplo mais eloquente é o da nova ponte. Já viram que eu estou aqui com um capacete? Isto não é cenário, é porque estou num estaleiro de obras onde é obrigatório andar de capacete. Trata-se nem mais nem menos do que isto. Estamos a construir uma nova ponte que liga Macau à China. Vêem aquela terra em frente? Aquilo é China. Estão a trabalhar nisto ativamente, noite e dia, milhares de pessoas. E esta ponte, que agora apenas começa, o que vem ali são os bate-estacas a cravar as primeiras fundações. Bem, esta ponte vai estar pronta em outubro. Estou-lhes a falar em novembro de 98, vai estar pronta em outubro de 99. Como é que isto é possível? Bom, olhem, é possível, claro, primeiro por causa da competência dos técnicos. Segundo, porque há realmente aqui grandes quantidades de mão de obra. Depois, por causa das extraordinárias qualidades do trabalhador chinês. Por último, por causa do bom entendimento entre portugueses e chineses. Nós estamos a trabalhar de cá para lá, eles estão a trabalhar de lá para cá, e assim, quando todos trabalham, tudo se faz muito depressa. Que exemplo e que lição a seguir. O outro grande vulto que fica ligado à história de Macau é o Dr. Sun Yat-sen. É o fundador da República Chinesa. Por sinal que é o único dos heróis modernos que é venerado em toda a China, tanto aqui, na China continental, como na Formosa, apesar da inimizade que existe entre esses dois territórios. Ainda há poucas horas passei aí por um desses ferro velhos, eles cá chamam-se Tintins, e encontrei e comprei esta estatueta do Dr. Sun Yat-sen. É uma estatueta que o representa enquanto Presidente da República. Isso aconteceu em 1911. Depois disso, e durante a vida inteira, ele bateu-se pelo triunfo dos seus ideais. Naquela estátua que está atrás de mim, vê-se uma legenda em chinês, e o que a legenda diz é, literalmente, todos têm
o mesmo direito ao céu. Quer dizer, igualdade para todos. É preciso acabar com estas diferenças imensas que criam abismos entre os homens. Este ideal continua a ser o de toda a China e também é o nosso. Isto faz de Sun Yat-sen uma grande figura universal. Acho que não é nada pouco para Macau poder se orgulhar de dois nomes como o nosso grande Camões e como o fundador da República, o Dr. Sun Yat-sen.